O que que essa audiência pública deliberou? Que nós vamos tratar não de fazer mudanças na lei que permitam o retrocesso. Porque aqui, como foi dito, só em São Paulo, 1.500 vidas, pela média, foram salvas a partir do momento que a lei entrou em vigor. Se nós olharmos um cenário nacional, poderíamos dizer, com essa experiência, que se a lei for aplicada na íntegra, mais de 5 mil vidas por ano nós vamos salvar. Por isso que a lei caminha, claro, vão ter que ter ajustes, por exemplo, os pontos de parada, que muitos falam que não existem, eles não têm onde pagar, e também numa adequação da jornada de trabalho. Como alguns aqui colocaram, se eu estou a meia hora da minha casa, eu terei que pagar ou posso ter uma tolerância de chegar em casa para ir viajar, digamos, dali a 2, 3 dias novamente? Então esses ajustes precisam fazer. Mas como eu sou autor também do Estatuto do Motorista, muitos entendem que a lei deve ficar como está e que no Estatuto do Motorista a gente seja, então, vá adequando a lei ao Estatuto, sendo flexível naquilo que for possível e, ao mesmo tempo, assegurando que esse serviço é um serviço penoso e, consequentemente, o que tem que ser assegurado, isso é unânime entre todos, é a aposentadoria especial para todo o profissional, todo o trabalhador do transporte rodoviário, seja na área urbana, no campo, em qualquer setor, porque é um serviço penoso.